tem que avisar todos vocês também que a BD está fazendo um filme. A gente vai lançar um filme sobre a banda, com documentário, um monte de coisa, com show ao vivo. Talvez até apareçam imagens desse show de hoje aqui. E mais à frente de tudo, que para realizar esse filme a gente está fazendo um financiamento coletivo, um crowdfunding, que é no site tragaseushow.com.br/Bideobaldi, ou entrem lá no Facebook da Bideobaldi, que lá a gente está falando toda hora sobre isso. Vocês podem participar, vocês podem assinar o filme como produtores do filme, e como ele vai concorrer ao Oscar, vocês terão convidados a ir à festa do Oscar no ano que vem. Então entrem no Facebook da BD, participem do crowdfunding da BD. Muito obrigado a todos vocês, muito obrigado à prefeitura, o pessoal da Toyota. E muito obrigado a cada um de vocês que está aqui. Que bom que a ambulância não saiu, que ninguém precisou sair nela até agora. Então, muito obrigado aos paramédicos, obrigado Multishow, obrigado a todos vocês. E até a próxima! Até a próxima!